Rapaziada, começando mais um videozão aí no canal Shake de FM Blog. Galera, hoje a gente fizemos algumas manutenções no laranjinha. Troquei, como é que chama? Válvula termostática, cabo de velocímetro, regulei o freio, dei uma conferida embaixo. E muitas das vezes a galera pergunta, eu achei, mas você não filma você fazendo as coisas, porque é uma cor que eu fico, ó. A mão fica toda suja, aí não tem como ficar gravando, segurando, eu sozinho fazendo as coisas. Por isso que eu não faço as manutenções gravando, galera. Então, querendo só dar uma satisfação pra galera aí, quem é novo aí no canal, já vai se inscrevendo, já vai deixando aquele like aí pra fortalecer, pra dar aquela divulgada aí no canal pra gente. E hoje vamos dar o talento no laranjinho, mostrar pro Viracama aqui, pra mostrar pra vocês como é que tá. E agora a firma já não reclama mais, que eu vou dar o talento nisso. Quem tá sujo é ele, hein? Hoje é dia de grau no bichão. É bem sujo, olha. Vou dar o grau nele aqui. O que der pra filmar, vou ir mostrando pra vocês aí como que ficou. Parte de trás, como é que tá. Eu vou dar um grau de origem nele pra ficar no estilo que a gente gosta, né? Tá fazendo um videozão pra vocês, mostrando pra vocês aí. Tô lá, vou lavar aqui mesmo, na mangueira, baldinho, escovão, a bucha. Lava aqui na mangueira d'água aqui e boa. Hoje vai ficar no grau. Aquele grau bacanizado pra ficar no estilo. O grau começou, rapaziada. Lá vem a frente do baú ali. Comecei a dar o talento nele. Agora vai, hein? O grau agora vai. Lá vem a cabine. Ó, compensação, a roda de cá. Não tá no grau. Agora vai. Acabei de dar o talento nele aqui. Aí galera, comecei a dar o grau, né? Lavei ele. Se eu falar com vocês que só pra lavar esse caminhão demorou 5 horas, vocês não vão acreditar. Na mangueira com a mangueira e sabão. Demorei 5 horas pra lavar ele ontem. Não terminei ontem. Tive que terminar hoje. Hoje eu vou terminar o grau, né? Quer passar uma massinha de polir. Passar uma cera nele, passar o pretinho. Passar uma cera na cabine dele, tá bem russo. Daqui um tempo nós vamos catar essa cabine, se eu for ficar com ele, vamos ver, né? Aqui, passar uma cerinha nele agora de canaúba. Depois se ficar base de limpar mais a roda, passar um pretinho. Por dentro tá imundo também. E vamos dar no talento devagarzinho. Vou dar o grau nele e mostrar pra vocês como é que ficou. Depois de passar a cera com tudo. Tá bem mais sujo. Demorei 5 horas pra lavar ele. Uma buchinha, um escovão. A escada pra subir pra lavar o baú. Aí tá ficando no grau. Parar ele do outro lado ali pra ficar na sombra pra mim começar a encerar ele. Vem, rapaziada. Dei o grau na lata, olha como brilha. Baú no grau também. O baú esfreguei bastante ontem. Como é que o baú tá brilhando? Olha a lata como é que tá. Agora eu quero ver eles reclamar de carro sujo, hein? Passar o pretinho daqui a pouco. Essa cerinha é massa demais, velho. Dá o talento por dentro também. De boa. Olha o calibre do carro aí. O tal do 1113, né, galera? Dá o talento por dentro também. Passar um pano por dentro, dar um grau, pôr o tapete no lugar que tá com vermelhinho.
Eu tirei o outro, que eu andei com gente, aí eu tiro. Realmente os caras andam de bota, esses trem. Olha o brilho. Tá, esse trem já tá virando novela, né? Ele tá com esse furinho mini aqui, ó. E esse aqui, ó. Na hora de arrumar ele, esperando tempo pra arrumar, que eu já vou tirar esse amassado também. Pra cá ficou no grau, a rodeira aí. Parece de alumínio ou não parece? Começou a dar uma vermelhada porque eu passei um verniz muito ruim dessa vez. Aí. Mas só de perto dá pra ver também. Balzeira no grau. Pintar esse para-choque, pintar aqui atrás. Eu tenho que levar no lava-jato, que eu nunca levei em 5 anos. Tem que levar no lava-jato para lavar por baixo agora. Catar toda a sujeirinha. Pra ficar um trem muito novo, galera. Agora eu vou passar o pretinho para mostrar ele finalizado para vocês. Parceirinho aí. E aí, meu jovem, beleza? Essa aqui é a serinha que eu uso para dar um grau nele de canaúba. Passei até no teto. E usei essa flanelinha aqui para tirar, ó. No grau. Agora passar o pretinho. Passar um limpinox ali no tanque, nas tampas. Para ficar só o ouro. Agora é a hora que vocês mais gostam, né, galera? A hora do pretinho. Agora é a hora de passar o pretinho na muriçoca. Dessa vez eu pus um pouquinho de xadrez, porque... xadrez preto, porque o pneu laranjado demais de minério. Aí tive que pôr um xadrezinho preto. Pra ficar de origem o pretinho, né? Mesmo assim, acho que não vai tampar muito, não. E passando aqui, terminar, vou mostrando pra vocês. E aí, galera, agora o grau foi finalizado, rapaziada. Agora ficou no trinque. Os vidros limpinhos, igual um aquário, ó. Os vidros no aquário, data espelhada, pretinho no grau. Agora eu quero ver a galera falar que o corpo foi sujo. Qualquer lugar que eu for, agora tá no grau. Pecinho passado, carrão no talento. Agora ninguém pode botar defeito. O ser humano tem que aprender isso aqui, ó. Unido pela fé. A gente tem que ser unido. Escadinha no grau também. Passei um limpinox. Paninho, serinha nas rodas. Eu vou passei só nas da frente. Já nas bolivianas. Vai de cá também. As Alcoa Tabajara, como diz o Mitch Muriçoca. Abraço aí ao Mitch Muriçoca. Foguinho no grau. Aí deu até pra ver o ideia aqui, espelhando a lata. Olha eu aí. TR Bocão, galera do GFM. Esse aí, galera, mais um videozão pra vocês. Carrão no grau. Obrigado a todos aí. Acompanhando até o final, tá dando aquela divulgada no canal aí, que tá compartilhando, vou estar se inscrevendo. Quem não é inscrito, se inscreve aí pra dar aquela moral pra gente. E quem não segue lá no Instagram, segue lá o Elton Shake GFM035 pra acompanhar as fotos do Laranjinha, acompanhar as fotos diárias lá. Falou, rapaziada, aquele abraço a todos vocês, tamo junto, é nóis.